Aquele menino tá o tempo todo do meu lado. Ele tá me perturbando que só. Eu tenho que fazer alguma coisa pra que ele fique calado, que ele pare de me atrapalhar, porque eu tenho que pegar todas as coisas de valor e ir embora daqui. Eu tenho que fazer alguma coisa, agora tem que ser rápido. O que que eu posso fazer? É mesmo? Eu tenho esquecido que meu irmão também é médico. Tá com sono? Por que você não dorme logo? É melhor você colocar a cabeça pra parede. Vai dormir que fica melhor. É mesmo, papai. É, melhor mesmo. Ele não tá deixando eu aplicar essa vacina. Eu preciso que ele tome esse negócio. Porque senão vai estragar tudo. Eu tenho que aplicar isso aqui nele. Agora vou pegar água. Melhor. Peraí. E se a gente colocar um pouco do líquido aqui dentro? Vamos levar água pra ele. Filho, tá aqui só água. Tome. Peraí, pai, eu pensei em alguma coisa. Quem ia beber água? Eu vou fazer xixi na cama, então. Não, mas você levanta pra ir, mas tome a água, vai. Não, tome a água, não, tome. Não, se eu que tome pra mim, por favor. Não, mas pai. Você pediu pra me trazer água. Eu fui lá na cozinha e trouxe água pra você não tomar. É porque eu descobri que posso pedir na cama, então eu vou, não vou tomar. É melhor você tomar essa água aqui. Porque eu não vou destruir essa água. Ou você toma, você vai ver. Toma essa água! Senhor não toma. Porque eu não quero tomar essa água. Quem tem que Então, tomar é você. tá bom, vou tomar. Não, não vou tomar não, porque eu tô sentindo um cheiro ruim aí. Mas é água mineral, tá até gelada. Toma! Peraí, Tome! essa água tá meio amarelada. Não, não tá amarelada. É água normal. Vá, tome! Não, não quero, pai. Melhor você tomar. Não. Você tem que tomar. Eu já falei pra você tomar essa água aqui. Ah, não. Filho, você tá me desobedecendo mesmo? É. Filho, você tá me desobedecendo mesmo? Sim. Eu não acredito que eu bebi essa água. Por que você fez isso? Ah, porque eu não Você tá quero. de castigo agora. Você tá de castigo agora. Passa! Eu não tô acreditando. Eu vou dormir.